Essas árvores parecem estar crescendo no meio de um lago. Esse lugar surreal fica no Cazaquistão e é conhecido como Lago Khaimji. Em 1911, um forte terremoto provocou um enorme deslizamento de terra, que bloqueou um vale inteiro. A água da chuva começou a se acumular, formando o lago e inundando uma floresta de pinheiros. Debaixo da água fria, muitas dessas árvores ficaram surpreendentemente preservadas. Hoje, o Lago Khaimji é um dos cenários naturais mais estranhos e fascinantes do planeta.